indescritível. O coração vem aqui, assim, quando esse som, assim, esse ambiente, o pessoal, o riso das crianças é muito legal. É um momento ímpar, é inesquecível, muito bom. É, foi a primeira vez para nós também aqui, né? Foi emocionante demais, nem tenho palavras para tanta coisa. Foi bem legal, foi muito bom. Basta você saber que tem mais de 1000 pessoas aqui hoje, né? Foi muito bom. Foi um momento, assim, que todo mundo vai lembrar por muito tempo. Esperamos novamente, né? Eu amei. Gostou muito pouco? Bastante. Desse tamanho, tudo. Me conta aqui, Valentino, você já foi no cinema, já? Nunca. Nunca? Primeira vez que você foi no cinema? Você imaginou que era essa tela desse tamanho? Nunca. Eu imaginei que era uma tela grande, mas não desse tamanho. Eu perdi as contas de quantos sacos eu comi. Quantos sacos de que você comeu? De pipoca. Eu esqueci a conta, comi tanto.